Bem-vindo aqui no meu canal, JB. Estou aqui com um espelho de bolso. No último episódio a gente estava naquele lugar bizarro, né? Cheio daquelas. Cheio de Lisette. E faz tempo que eu não jogo, então bora lá. Bora lá, né? Nossa, bananei toda. Tá. Agora eu não sei o que eu tenho que fazer. O resto é. Pelo jeito tem que entrar aqui, né? Uau! Eu tô na igreja! Pera, por que que eu tô na igreja? Uau, que lugar enorme! Nossa senhora, eu vi meu reflexo. Não, pera aí. Espelho de bolso, vamos ver. Não. Mas por que quando é que eu viro, aparece eu enforcado aqui? Enfim, eu não sei por quê. Deixa eu ver do outro lado. Mesma coisa. Tá, eu acho que eu tenho que ir na frente, né? Desprovidas de emoção, as meninas senta-se em filas intermináveis, olhando nada com expressão vazio. Vazia. É eu! Meu Deus, eu não. Opa, ela tá andando sozinha. O que isso significa? Opa. Lisette, você está aí? Acho que eu deveria ter fugido, né? Ah, tá, que susto. Espelhos de novo. Lisette, você está aí? Eu não sei se eu devo salvar. Vou salvar no 8. Porque eu não sei. Ai, caraca, que susto! Hã? Preciso encontrá-la. Tá, 8 de novo. Quebrei o vidro. Opa. Então, peraí. Onde que eu tenho que ir? Opa. Ué, eu sou a Lisette. Ai. Não, não é aqui. Ai, eu odeio. Ai, caraca, que susto. Ai, culpa dela. Tudo é culpa dela. De quem é a culpa? Da Lisette? Não é verdade. Não é verdade, Lisette. Mentirosa. Mentirosa. É culpa da Lisette. Fleta não fez nada de errado. Mamãe fez nada de errado. É por causa da Lisette. É tudo por causa da Lisette. É porque a Lisette é uma garota desprezível. Não! Mamãe não fez nada de errado. É tudo culpa da Lisette. Lisette, não deu ouvidos. Lisette. Você nunca vai sair desse lugar, Lisette. Não vai deixar. Você nunca vai sair desse lugar, Lisette. Não vai deixar. Ai, meu Deus. Será que. Pera aí. Vamos dar o espelho. Eu não sei por quê. Tá.
Tá, o único jeito. Opa, eu não fui aqui embaixo. Ai, aonde que eu vim aqui? Tá, pera aí. Vamos por aqui. Opa. Ai, meu Deus, que susto. Ah, Lissete? Acho que eu tô andando em circo, hein? Nem sei onde que eu tô indo. Ai, meu Deus. Não quero ficar muito tempo aqui. Não quero ir ali. Tá. Opa, eu tô ouvindo. Acho que eu tenho que chegar perto desse lugar. Ai, caraca! Ah, meu Deus. Agora eu não faço ideia o que eu tenho que fazer. É um labirinto de espelho. Ainda bem que eu salvei. Eu acho que eu tenho que seguir. Eu vou embaixo. Eu tenho que tomar cuidado com a Lisette. Opa. Esse não tem reflexo. Tá, esse aqui tem. Tá. Opa, eu apertei o botão errado. Aqui. Opa, deixa eu vir pra cá. Tá, não é pra cá também. Acho que eu tenho que chegar ao som daquele. Chegar perto daquele som. Tá, não é aqui. Ah, é essa aqui que tá matando. Não quero ir ali. Agora que eu me toquei, era ela que tava me matando. Pera aí. Tem que ir pra cá. Eu vi uma. Ai, meu Deus! Meu Deus do céu! Meu Deus do céu! O que eu vou fazer? Ou eu corto. Nossa, eu gritei a mim. Será que eu tenho que seguir o reflexo? Tá, tô seguindo o reflexo. Opa, aqui é o caminho que eu nunca fui, hein? Tá, tem. Acho que todos têm reflexo. Opa, opa, encontrei. Lissete! Lissete! Lissete, né? Lissete, que minhas palavras te alcancem por esses corredores vazios ou frituosos, que tuas mãos misericordiosas acabem com o meu sofrimento para destruir o meu destino, né? É, eu imploro para limpar meu ser pecaminoso, né? Eu imploro. Eu entrego a minha alma ao teu triunfo.
ao me comprometer, né, com seus desejos, vou oferecer a última gota do meu sangue. Oh, virtuoso, que meu corpo queime pelos meus pecados, meus olhos, meus lábios, minhas pontas dos dedos que sejam picados por agulhas misericordiosas. Nossa Senhora, misericordiosas. Para você, eu desejo a glória. Para mim, uma morte humilde. E para a alma solitária atrás de mim, não desejo nada além do mais terrível dos destinos. Amém. Eita. Adquiri uma tesoura enferrujada. Tá, eu tenho que voltar agora? Tá, o que que eu faço com esse item? Deixa eu ver. Uma tesoura velha e gasta. Mancha por ferrugem. Ok. Acho que agora eu tenho que voltar e eu não sei o que eu tenho que fazer com essa. Com essa tesoura, não. Opa, aqui em cima. Foi aqui que eu vim, né? Na real, nem sei onde que eu. Opa, que susto, caramelo ali. Opa, opa, deixa eu salvar. No 8. Acho que eu tenho que ir pra frente agora. Opa, achei uma tesoura. Adquiriu o tesouro. Ai, ai, ai. Ai, me arrepiei, caramba. Me arrepiei. Apareceu duas. Por quê? Não, calma, tem uma explicação. Ainda bem que eu salvei, né? Eu vou pegar a tesoura e vou sair. Ai! Eu vou pegar. É porque ela vem rápido, aí eu me assusto. O jogo não é de medo, mas eu me assusto. Tá, eu tenho que. Calma. Acho que elas estão atrás de mim. Não, quer dizer. Ah, vá, Bianca. Vai, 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 vai. Corre. Ai, Senhor dos Cristo. Tá. Salvei, salvei, salvei. Tá. Agora é a pergunta que não quer calar. Onde que eu vou com isso? Será que eu vou aqui? Ah, não, não é aqui não. Pera aí. Tá, não dá. Você nunca vai sair desse lugar. Tá, e se eu der isso aqui, querida? Opa, tem que achar mais tesoura? Tá, eu acho que eu tenho que achar mais tesouras. Nem sei quantos que são. Mas vamos procurar as tesouras, né? Com elas atrás de. Com elas atrás de mim? Ai, não, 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 não. Ai, caramba do céu. Ainda bem que eu salvei. Tá, deixa pra cá. Tá, elas não apareceram aqui. Que bom. Acho que eu dei a volta, né? Não, peraí. É, aqui é a da volta. Ai, meu Deus, que susto. Tá. Aqui que eu fui.
Será que eu tenho que ir lá mais pro fundo? Vamos lá, mais pro fundo. Opa! Cabelo grande! Cabelo grande! E ela tá com tesoura na mão, hein? Não. Tá, eu não sei o que eu tenho que fazer. Tá, eu dei a volta aqui. Tá, eu acho que eu tenho que encontrar mesmo o espelho, não é? Ela está vindo. Ah, tá, que susto. Tem que achar. Nem sei quantas tesouras eu tenho que achar. Aqui que eu que encontrei a primeira, né? Ai, caraca, eu tô um susto, esses barulhos do caramba. Ai! Tá, agora a questão é o seguinte. Eu só tenho duas tesouras. Será que são cinco no total, eu acho? Eu não sei. Só sei que se eu morrer mais vezes, eu vou cortar. Ai, meu Deus, por que que ela tá lá em cima? Será que ela muda? Bom, enfim, eu não sei, mas eu só sei que essa vai ser a última vez. Aí eu corto e eu vejo quantas que eu tenho que pegar ou quantas que eu já peguei. Ai, ai, ai. Tá, vou cortar aqui. Meu Deus do céu! O quê? Oh, meu Deus. Aconteceu alguma coisa, eu não tô entendendo nada. Eu só tô indo. Opa, esse não tem reflexo. Ah, é o que eu vi antes. Entrar. Tô há muito tempo, eu vi vários lugares. Ué. Ué, eu atravessei o espelho e aí? Opa, tem uma luz aqui. Opa. Esse não tem reflexo. Quebrar o espelho? Opa! Opa! Tem que ir pra lá? Não, não, não. Não, não pode mexer. Lissete! Eu finalmente te encontrei. Você é a Lissete, certo? Quando você vai cansar de ficar se enganando? O quê? O que você espera ganhar com tudo isso? O que mais você quer de mim a esse ponto? Lissete, então o que é? Você sempre diz não. Sempre diz que isso ou aquilo não era sua intenção. Então o que é? O que você pretendia fazer assim que lesse aquela carta? Lesse aquela cartata? Isso é o que você é. Você é nada além de uma hipócrita nojenta. Ótimo, não diga uma palavra sequer. Esconda-se como a covarde que você é.
Coitada, é por isso que você veio até aqui? Me responda agora. É por essa razão que você deixou a senhorita Azul se estilhaçar? Não, estilhaça. Estilhaçar. Ah, tá. Até mais, Fleta. Lissete, por favor. Vai, me deixa quebrar em pedaço também? Não, Lissete. Aquela sua anjinha vai te salvar desse lugar? Ou você vai abandonar ela também? Talvez vá jogar ela em um lugar escuro e profundo, para depois pisar nela, ou fingir que ela nunca existiu para si. Você pode continuar tranquilamente brincando de casinha com a Fleta, ou fingir ser toda certinha como a Senhorita Azul. Depois você vai voltar com essa. Com essa sua carinha nojenta e inocente. Lisette, por favor. Por favor. Por favor, o quê? Estou pedindo para eu não falar a verdade? Para continuar fingindo que você não é tão miserável quanto a mamãe era? Não, Lisette, você é igual a Elise. Lisette, você também não está trocando meu nome por uma chance de ser feliz? Eu não sou nada além de um pote expiatório, né? É para você. Um cordeiro sacrificado para aquele demônio usar de brinquedo. Não! Para de negar! Olha o que você fez comigo! Lissete, por favor, me deixe falar com você. Como ousa? Como ousa me descartar? Como ousa me deixar pra. Apodrecer, apodrecer não, apodrecer. Lissete, por favor, pare. Como você ousa? Como ousa me usar dessa forma? Como ousa me trancar em um lugar como esse? Como ousa colocar toda a culpa em mim? Como ousa? Ah, Lisette? Lisette? O que eu fiz? Vixe, Maria. Vou espirrar. Amém. Afinal, qual é o meu nome verdadeiro, hein? Peraí. Opa! Nove. Vamos ver o que que tem aqui, né? Não, não dá pra ver. Não. Vamos lá. Tá. Opa. Que lugar sinistro é esse? Velhas caixas de madeiras estão vazias no canto, guardadas sob uma camada fina de poeira. Um manequim branco está coberto por um tecido leve. Opa, peraí. Tá, não dá pra ver. Vários vestidos de empregada estão pendurados em manequins. Opa, adquiriu o amuleto da abóbora. Tá. Opa, espelho.
A Angel. Chegou a hora, Angel. Vem até mim. Opa. Oh, Angel. Não acredito que finalmente estamos juntas. Gente, eu tô achando que essa tal de Angel é do mal. Acho que ela não é do bem. Angel. Angel, o que foi? Eu estava tão assustada. Ainda bem que você está aqui. Está bem, né? Shh, não chore, Angel. Vai ficar tudo bem. Estou aqui com você agora. Angel, ainda bem que eu te achei. Também fico feliz. Agora é sem chorar, tá? Precisamos continuar, certo? Sim. Boa menina. Agora vamos. Eu te guio. Pressione A para interagir com as personagens. Ah, tá. Eu preciso salvar no 10. Mas, gente, eu vou ficar por aqui. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixa bastante like, se inscreve aqui no meu canal. Não esquece de adicionar o sininho para receber todas as notificações. Aqui embaixo na descrição tem a minha página lá do Facebook. Corre lá, curte e compartilhe com seus amigos e comente lá. Também não esquece aqui embaixo na descrição tem o meu TikTok, que também eu gravo os vídeos lá do meu hamster, né? Que ele faz uma sonfona dele. Vai lá, curte, compartilhe com seus amigos e comente lá. E comente aqui o que vocês estão achando do jogo, tá bom, gente? Então é isso. Fui, até a próxima!